de ser alimentado, não por um poder dessa terra, não por uma condição natural, mas por aquilo que é extraordinário, por aquilo que era ontem, hoje e será eternamente. Que Ele te acompanhe, que Ele te visite, que Ele guarde o seu coração, que Ele guarde a sua alma, que Ele guarde a sua família. E se os ventos chegarem, se a tempestade bater, se eles assoprarem com ímpeto contra você, permanecerá de pé, porque é o poder de Deus te guardando. Esta igreja permanecerá de pé, porque é o poder dela guardando. A sua família estará de pé, porque é o poder de Deus guardando. É o poder dele. O Senhor é muito poderoso, e a oração do justo pode muito em sua eficácia. Que Deus te abençoe.